Mas rapaz. Base. Tá, agora que essa região já era, aqui não vai aparecer mais missão. Então pode pegar aqui supply. Eu vou deixar dois recrute. Vamos agora pra Austrália, né? Não sei se isso é bom ou ruim, mas vamos pra Austrália. Setting course for the Australian sector. Attempting to establish local regional contact. É você, eu não vou colocar pra treinar mais não, soldado, porque eu tô com seis pessoal machucado aí, velho. Até mais, eu acho. Então é bom ficar mais gente liberada aí. Cadê eu, mano? Deve ter ido em covert, né? Pode ser esse aqui. A gente tem que ir lá, né, velho? Matar as aranhas voadoras. Ganhar contato da resistência seria interessante, mas por enquanto não precisa. Vou nesse aqui de pegar pontos de habilidade, vai. Cadê a cidadã? Cadê a missão que eu ia resgatar o Korg, velho? Ainda não apareceu. These findings will likely prove crucial to our ongoing efforts, Commander. Tendo recuperado ambas as armas da assassina do campo de batalha, uma shotgun e uma espada modular, eu preciso admitir que eu estou intrigado pelos avanços que os alienígenas conseguiram fazer na sua manufatura de armas, né? Que seriam armas convencionais. A shotgun usada primariamente como arma secundária pela assassina é elegante e simplista, para apenas um propósito singular. Construída com frame avançado composto para combate de curto alcance, e seu design único são praticamente incomparáveis por qualquer outra arma de projétil. Durante repetidos treinamentos de campo, a ordenância magnética. Pera, o sistema de orden. Nossa, essa palavra é foda. O sistema de ordenância de redução magnética, que eu não faço ideia do que é isso, consistentemente entregou um certo padrão de projéteis capaz de penetrar praticamente todos os alvos. A espada da assassina é uma coisa completamente diferente. Talvez a coisa mais única dentre as armas importantes que nós conseguimos recuperar. Apesar de tentativas não destrutivas, a espada, a composição da espada, incluindo variações de raios X fluorescentes, eu ainda tenho um certo progresso significante para identificar o material em questão do que ela é feita. Nós sabemos que essa espada é forjada por algum material metálico não terrestre, através de uma suspensão apertada, pressionada, de energia psiônica que contém forças do desconhecido. De qualquer forma, essa espada é um prêmio para ambos os guerreiros e os estudiosos da mesma forma. Daqui eu vou deixar pesquisando aqui agora, deixa eu ver. Eu quero ver essa autópsia aqui.
Our research was a success, Commander. Tá, o que a gente ganhou com isso aqui? Depois de exames da rainha jovem, parece que ela estava muito jovem. Eu temo que nós não vemos muito dessas rainhas jovens por aí, eu já vi várias. Nós precisamos descobrir se elas são uma criação dos Elders ou alguma coisa pior. Esse cadáver está em muita má forma, mas nossas capacidades tecnológicas do Proving Grounds podem ser capazes de tirar alguma coisa dele. Se nós conseguimos coletar mais desses corpos, nós talvez conseguimos fazer uso deles no futuro, Commander. Comandante. Commander é foda. Mutum Elite Autopsy. Faz a autópsia do Mutum. This fearsome creature is similar, if not physically the same as the common Muton in terms of power and agility. A criatura é similar, mas é bem however, comum o Muton em field poder. Reports indicate a more developed entanto, mental acuity. Mental. Most of their unique qualities come from a difference in equipment mas and armor. As capacidades se diferenciam em equipamento e armadura. We have something of note. Eu já pesquisei a arma assassina, só falta pegar ela aqui. Lança sombras. Isso aqui é o plasma do Reaper? Parecia que o Muto tava dormindo, aí é foda. Just give the word and I'll get started, Commander. Plasma blasters. Que diabo é isso? Aí vai virar Power Ranger mesmo com o negócio desse aqui. Quero ver o que é esse Plasma Blast, vou fazer. Sounds good, Commander. I'll let you know as soon as the project is ready for deployment. EMP grenades. Pode ser interessante, vou fazer uma dessa também. Liberar o projeto. Aqui eu não vou gastar nada até eu entrar em missão, porque aí eu vou saber o que eu preciso gastar. We've established contact with the local resistance forces in this region, Commander. We're ready to move on the coordinates we pulled from the Codex. New regional contacts located. That's just where do you think you're going? If it's a fight you're after, you better bring everything you've got. Jax 2 Balladur. Beleza, já começa a caçar você, amigo. Deixa a galera voltar do covert ali. Quem que eu vou poder deixar aqui cuidando, velho? Podia ser você, né? Você não tá nem no esquadrão. Só vai aparecer a Lloyd de novo quando... Ah não, é verdade, tá aqui atrás. Deixa eu lá pegar os restos de São Paulo. Quer dizer, aqui é na verdade a Bahia, né? Vou pegar os restos da Bahia lá.
O reconhecimento inicial da área indicou extensas baixas de ambos os lados, juntamente com uma enorme quantidade de destroços alienígenas deixados para trás durante a invasão. Usamos nossos sensores de bordo para verificar se há material aproveitável e conseguimos recuperar equipamentos valiosos para promover nossos próprios projetos. Tá. Setting course for Sector 2, Australia. We are victorious and a call. Falhou. Aí é foda. Tá, vamos caçar o amiguinho aqui agora, né? Trinta e cinco amiguinhos. Como é que tá a situação dos esquadrões aqui, velho? Eu sei que não tá muito boa, mas eu acho que não tem um esquadrão inteiro pra mandar aqui. O grupo que tá inteiro é o esquadrão do Overwatch, um dos mais fortes. E o Pepsi. E os Slayers também, né? Os Slayers vão sair lá e limpar tudo. Falta o caçador, Meg. Acabamos de chegar na região que ele tá. Aí eu comecei a fazer a missão dele agora. The outcome of this research can only further our advances, Commander. Meu Deus, quanta coisa, velho. Falei. Deixa eu fazer um resumão. Tá, o Bradford mencionou alguma coisa de ser guardião dos Elders antigamente. Isso parece ser dessa forma. Os encantamentos genéticos se estendem até o cérebro da criatura, sugerindo um padrão de reconhecimento e processamento de informação nas situações de combate que são superiores a um mutant normal. Adicionalmente, o cadáver desse sujeito parece estar com vários implantes cibernéticos que aprimoram essas já extensas modificações genéticas, das quais podem ser úteis para o desenvolvimento de armas. Eu pretendo mandar para a Shen investigar isso. Como efetivamente a gente pode usar isso para nossos sistemas? Para o meu conhecimento de cibernético, porque meu conhecimento de cibernético é muito melhor que o dela. Uma das coisas mais empolgantes cibernéticas que encontrei do tipo desse Muton aparentemente está dentro do seu cérebro. Testes iniciais mostraram que ele pode rastrear alvos dentro de uma esfera, uma visão esférica. Enquanto o cérebro humano não consegue processar uma visão em tempo real de 360 graus, nós podemos criar um sistema de rastreamento que pode guiar até uma área específica. Com sorte, durante as operações iniciais do XCOM, para preparar o Avenger para o combate real, encontrei uma série de plantas de alguma espécie de Elirium totalmente carregado que os técnicos podem fazer uso dele, né, a galera dos mísseis. Pode levar algum tempo para nós conseguirmos miniaturizar... essa palavra é foda. Miniaturizar? É isso? Miniaturizar, acho que é isso. Esse implante, mas podemos fazer com que trabalhe dentro de um... mas nós conseguimos fazer isso funcionar, já que não precisamos desse implante cerebral que o Muton tem, né, para fazer funcionar. Ainda mais surpreendente, nós podemos levar o... Nós fizemos um scan do corpo do Muton e da sua armadura e nos deu algumas ideias para melhorar nossa proteção balística com os materiais compostos usados nela. Enquanto nós ainda replicamos o escudo de energia do Muton, nós ainda conseguimos chegar perto com uma carapaça, um sistema de carapaça. Nós também conseguimos usar os arquivos do pai, que acho que é o pai da Shen. Ah, agora subiu. Para fazer isso funcionar como um carregador. Tá, como uma proteção de Alloy e uma armadura da classe Titã e seus protótipos, que provavelmente serão usados para adaptar essa tecnologia a um design modular.
A maioria irá precisar de arrancar componentes de corpos de Mutum elites, mas com suprimento suficiente nós conseguimos fazer nossos operadores sobreviverem ao plasma. A um tiro de plasma no campo de batalha, ok. Me interessei, eu vi isso aí e me interessei. Vamos fazer o do Sectopod agora? Pera aí. Tá, deixando eu ver aqui. O que vai sair? From what I've been told, our troops took to calling this large robotic unit. Eu acabei de lembrar que minha câmera tá na frente, né? Desculpa aí, gente. Subir um pouquinho mais aqui. Boy pilot. On closer inspection, we can see that is not the case. Not unlike the mechanized Advent units, which were likely derived from the Sectopod itself. This machine seems to be entirely autonomous. Por que meu cachorro tá puto, mano? Pera aí. Cachorro fica puto do nada, né, meu? New orders, Commander? Pô, tô acabando de fazer a Plasma Blaster, já liberou outro. Cadê? Carapace Plate, vamos fazer isso daí também. Vou melhorar nossa bagaça. Eu acho que só vai liberar o outro quando eu fazer esse Plasma Blaster aqui, velho. Que tem uma versão melhorada dele. Seria bom conseguir reduzir a força da região aqui antes de atacar aquela base ali, velho. Undying Loyalty. A galera vai voltar dos mortos. Tá. Bom, se é pra hackear, eu acho que eu vou mandar o Overwatch nessa aqui, velho. Perfeito. O equipamento de vocês está bem ok já, não tem muito o que adicionar não. Alguém mandou uma pistola aqui. Vai lá, simbora. Não vou gastar Warden com vocês não. Usando a tecnologia adaptada do próprio armamento de plasma dos alienígenas, desenvolvemos um meio de liberar um pulso massivo e concentrado de energia de plasma que devastará alvos em uma trajetória fixa. Ok. Agora deve ter liberado o outro lá. Commander? Não? Ué, mas eu tinha visto que liberou um blaster ali do outro negócio. Será que já liberou direto? Hello, Commander. Meu Deus, é muita arma. Podia deixar separar por categoria, né, velho? Plasma, laser, isso é mais fácil. Muita arma pra acompanhar, velho. Precisava fazer umas manoplas dessa aqui, com certeza. A gente pode fazer também é melhorar a arma do... de plasma, embora acho que eu já melhorei, né?
melhorei. Gauntlet Mark II, Squad Upgrade. Ah, então tem a opção de melhorar pra todo mundo? Por que eu gastaria na versão dessa aqui? Ué. Blaster Gauntlet precisa de um corpo de mútuo de elite, só tem um. É, vai essa aqui então, né? Vou ficar gastando pra fazer pra cada um. Ah, as duas era Gauntlet. Até a fotinha tava igual. Beam Grenade Long. Nossa, é caro pra caralho fazer um desse, parceiro. Meu amigo. Bom, tem Player Shield com certeza a fazer. Tá, o resto eu vou ver de acordo com o que foi em missão. To be an important step forward. Central claims to have seen one of these things up close back in the day. Despite a lot of speculation, there was no pilot to be found once we pried it open. Quando nós trouxemos essa coisa pela primeira vez, algumas das tropas ainda estavam convencidas de que quando abrisse nós encontrássemos um sectoide ou algo pior no comando. Felizmente nossas precauções não eram necessárias. Não há nada orgânico por dentro, nenhum operador fornecendo instruções físicas, a menos que estejam ativando remotamente. Todas as indicações apontam para que esse sectopode seja uma arma totalmente autônoma, operando de acordo com os parâmetros de programação do sistema. Esse é exatamente o tipo de arma que teria levantado as sobrancelhas no passado. Eu sei que meu pai ficaria apreensivo por armar um robô e enviá-la a campo. É bastante claro neste momento que os alienígenas não estão vinculados a nenhuma obrigação moral ou ética. Se é eficiente e destrutivo, eles parecem não ter problemas para soltá-lo. Ok. Tem a autópsia do Archon aqui também, se fazer as outras armas. Então faz aí. Alien biological materials and advanced mechanical support systems. The Archon is an unusually ornate design by alien standards. With an air of authority spurred by its distinctive appearance, I can only assume the aliens intended it to be something of a herald to the other forces. Ok. New orders, Commander? Cara, nem pra falar mais, porque não adianta. Armadura Rage, não fiz ainda uma dessa? O que ele tinha feito? Supply drop em 2 dias, hein? Aqui já tá praticamente no máximo também. Our people seem to work well together, boa. Commander. We picked up some new information on the Chosen during our last covert action. You're starting to win over my people, Commander. Vamos atrás dele de novo, velho. And that says something. If you've got something new for us, Commander, my Reapers are up for taking on some additional orders. Our influence with the Resistance factions has motivated them to share some new information on the Chosen. Tá todo mundo 100% já, né? Ah, o Morphin tá machucado, hein? Então vou mandar alguém do Morphin. Só porque eu preciso de algum level alto aqui. Aí o resto pode ser os que eu separei só pra ir pra covert aqui. Covert is our specialty. Let's just hope your people can keep up. Priority message coming through, Commander. Então ele roubando meu dinheiro. I had high hopes for the resistance under your leadership, Commander, and you have outdone yourself. Reapers. Vou coletar o supply imediatamente, é muito bom. O da resistência eu posso pegar depois. My people will listen, whether they like it or not.
4 mil dinheiro agora, véio. Agora eu vou lá no Mercado Negro comprar os alóis. Você é a pessoa perfeita para 12 da assassina? Quem? Alóis. Ah, dá até pra gente pegar esse daqui, mas tá caro, 150 Intel, velho. A gente ganharia bastante tempo. Vou pegar esse daqui, vai. Aí o outro deixa normal. Ah, realmente, ela faria um estrago com aquela shotgun lá. Archon King. Vou buscar. Nossa, vai 3 dias, gente. Tá foda que esses rulers tá bugado, né, velho? Aí é triste. Não dá nem graça de brigar com eles. Achei que vou ter que mandar os Slayer, velho. Não todos, porque tem pouco tempo pra infiltrar. Então a gente pode tirar aqui a Reaper. Pode tirar você. Aí já tá very light. Tira você também. Aí provavelmente eu dou um boost e fica extreme light ali. A arma dos jovens aqui. Se eu vi certo, essa daqui é a plasma, né? Acho que é. Na verdade, que essa aqui é a coil, velho. Essa aqui é a SMG, né? É a SMG de plasma. Nossa, libera a arma do Skirmisher Plasma quando você faz a do canhão. Esse aqui é magnético. Então mete isso aqui mesmo, né? Fazer o quê? Ao menos é bonitinho. Ah, e você... Esqueci de equipar daquela hora, mas agora já tem aqui pra você... Ah, ele não pode equipar a armadura, né? Aí me trollou, velho. Porque eu fiz a armadura Rage lá. Não fiz. Filho, mas não aparece nem pra Meg equipar? Ué? Não saquei. Espera de magazine.
Ok, já que eu não consegui usar o negócio que eu queria, vai ter que ser assim mesmo. Ah, a do Warlock é boa até, velho. As MP Grenades causam estragos nos delicados sistemas eletrônicos de inimigos mecânicos e robóticos, causando dano consideráveis e potencialmente tornando-os inoperantes por um curto período de tempo. No entanto, inimigos orgânicos são completamente imunes a esse efeito. Dá pra esperar mais aqui. Eu tenho certeza que você vai encontrar os resultados para ser tão intrigantes como eu, Commander. Vamos ver. Tá, o Bradford ele indica que os alienígenas usaram uma força similar, mas biomecatrônica, nos dias iniciais da invasão. Provavelmente ele tá falando daquele... Esqueci o nome do tipo de alienígena que era, mas ele usava duas pistolas e tinha jetpack, né? Ele não voava sem jetpack. Esses relatórios, no entanto, descrevem um ser mais rudimentar, contra o que nós encontramos no dia presente. Esse espécime moderno pode ser also também descrito como uma aparência elegante e autoritária, uma figura intimidadora com um arsenal avançado para combinar. Beleza. Liberamos agora as armas de plasma e espada aqui, melee, hein? Bom, então vamos pro Beam Cannon agora, né? Acho que é o jeito. I'll notify you as soon as the report is available. Tá, aqui deu light. Vamos lá, aqui tem um Andromedon, hein? Squadron Overwatch. Vai precisar de ajuda, hein? O negócio tá foda agora. Toda missão é foda. Bochinchei, pronto. Vamos lá, cameraman, levar alegria pra garotada. Começou bem já. Menace 1-5, this is Avenger. The access point we're after is just ahead. Move to secure the area. Tá bom, Bradford, cala a boca. A gente fez essa missão 50 vezes já. Não precisa ficar falando toda hora como é que é pra fazer. Parece a janela que dá pra hackear de uma boa.
aproveitar que a gente tá nessa parte de cima aqui, porque normalmente não tem inimigo nessa parte. Vamos lá pra dar a volta, porque vai ser uma longa caminhada. Deve ler alguma coisa aqui? Só porque eu falei que normalmente não tem nada aqui. Location confirmed. Overwatch. Você não tem aquele full override, né, minha filha? Não tem. Copy that. No need to ask twice. Bom, eu não vou ativar ele a menos que seja necessário, então. Solid copy. Vai andando aí. Affirmative. Moving out. Moving to Overwatch. Olá, tudo bem? Ele ainda não viu a gente. É. Bom, se eu hackear ele. Em teoria, a gente não é revelado, a gente pode passar ainda. Certo? Dois turnos desligados pra gente sair daqui. Então, vaza. Deixa a torreta quieta lá, vai embora. Stepping off. Double time. Time to motor. I'm on it. Andromedon. É, parece nada aqui de trás que eu queria pegar a parada. Versa daqui, né? Tem que dar uma volta maior ainda. Só que parece que eles já pensaram no meu plano. Understood. Moving out. Got it. Moving. Stepping off. Heading there now. Overwatch. Scanning. Dois códex ainda. Então ele acordou, vai ativar a gente aqui, provavelmente. Não, não ativou não. É, mesmo que eu use o protocolo de combate, ainda assim vai dar ruim ali. Moving on target location. Só pra gente ver o que mais tem ali, deixa eu jogar um scanner. Um Muton, uma Nage Elite. Tá certo. Affirmative. Affirmative, covering now. Overwatch. Sua gata deitou no espaço e travou o PC. Sensacional. Thank you.
Muito bem, Bastion. Muito bem, Ashe. Era hackear de boaça e vazar, mas, né? Os caras no caminho não tinham muito o que fazer. O professor não precisa hackear a parada pra mim ali, hein? Tirar o modo de arma dele, agora ele vai ter que jogar corpo a corpo. Vou dar um tiro na base normal aí. Sombra, vem pra cá. T4, Batiste. Boa, garoto. Aí é nenhum código que fechou o saco agora. Eu só queria hackear o negócio e ir embora. Pô, essa torreta tá com uma cagada inacreditável. Caralho, até acho que é. Segunda missão seguida que eu pego uma torreta que não acerta, não errou tiro, velho. A torreta tem a pior mira existente. Tá bom, aqui é essa cidadã aí. Vamos tentar, né? Nice. Essa galera não foi avistada pela gente ainda? Foi, pô. Aí tem outro grupo além desse. Soldado. I got it, right?
Só tem esse pequeno probleminha aqui nessa parte, né? Todo mundo vai voltar como zumbi. Eu quero acertar o zumbi ali, não. O Rocketeer é uma boa, mas o Rocketeer que tá fora do grupo. Mas ele vai voltar já nesse turno, então. Vou atirar de novo, mas dessa vez um zumbi. Quem que vai ativar agora? Você vai pra cá. A torre tá ali. Esse aqui tá doidão, mano. Puta, eu sei porque ele tá doidão. Ele tá lá dentro que ele não consegue abrir a porta. Ah, não, não consegue. Achei que ele não conseguia sair dali, velho. Seria deveras engraçado. Dá pra gente hackear o negócio dali, ó. Se dá pra hackear dali. Se eu vir pra cá, eu vou ativar o grupo do Mutum ali, né? O que eu vou ativar vindo pra cá, velho? Solta a torreta, né? Então vem pra cá, então. Tem visão daqui também? Tem que acertar esse Hunter Drone aqui, né? Senão alguém vai tomar stun e ficar aqui pra trás. Nossa, dá pra hackear daqui, então chama o Ivec aqui mesmo, meu. Tá. Noventa e um por cento errou, velho. Olha essa distância, 91% errou.
Vamos, torretinha, aguenta aí, velho. Tá bom, tá bom. Tancou bastante tiro pra mim, velho. Qualquer tiro que não vier na gente, tá bom. Ai, aí tirou o cover do soldado, é foda, velho. Aí me quebrou totalmente agora. Não, soldado! Malditos, mataram o soldado 76. É, amigos. O soldado foi de comes e bebes. Eu não tinha chamado o Iveca exatamente aqui, mas... Não tá aparecendo o Iveca aqui, mano. Que eu tô chamando ele. Oxi. Aí fodeu, né? Era pra vazar nesse turno. Ué. Acho que bugou. Que essa missão não tem Ivec, tem? Eu não tenho. Estranho. Não, pera aí, eu vou ter que loadar, porra. Bugou, bugou, ele foi embora agora. Vou até loadar antes, ver se vai conseguir salvar ele, vai. Chama o drone aqui, o Ivec aqui. Agora apareceu ali, Ivec Request. Não tinha aparecido antes, velho. Ele tava me roubando ao vivaço. Um excelente tiro, hein, Batiste? Pra não dizer outra coisa. Excelente tiro do esquadrão aí, apenas. Só as elites atirando. Cento, cara. Aí o jogo realmente quer foder a minha vida. Sei lá.
vou chegar onde eu queria no próximo turno, mas tá bom. Cara desorientado com a melhor mira do Brasil. Tá, ainda tô no cover do Shiva ali, tá de boa. Shiva é pra isso, velho. Completamente maluco. Heading out. We're close. É, dá licença que essas missões agora tá tudo muito difícil. Vamos embora. Só precisa tankar o Overwatch pra mim, Chico. Obrigado. Bom, o soldado foi salvo porque o Ivec tinha bugado, é isso. Of services were the result of dissident activity have been dismissed as radical propaganda. Ok, pode colocar. Ever Vigilant é uma boa. Bastion, vou colocar pra você. Ataque Tesla. Ataque elétrico que ocorre em volta do alvo, causando grande ataque de perfuramento de armadura. Ou esse daqui. Projéteis acesos que causam uma pequena explosão de fogo no local do alvo. Dando uma pequena quantia de dano inicial, seguida por um efeito de queimadura. Isso que faz legal. Muito bom, muito bom. Então, Zev Chosen tá com meu rei e todo mundo morreu. F por você, minha amiguinha. Mas acontece. Na próxima vez tem que não jogar no Master do Master da cidade, que talvez você ganhe. Hackear a região. Aí tá, acabei de chegar aqui, mas vamos lá.
Bom, é missão de hackear. Hackear, eu tenho aqui nesse grupo, acho que a gente qualificada para tal tarefa. Ah, normal, cara. A vida de jogar Long War é você se sentir pobre. Porque sempre falta alguma coisa, seja dinheiro, seja supply, na desgraça. Tá, pode tirar o sniper, que eu não vou precisar de sniper aqui. Pode tirar você. O mecha. Na real, acho que vou levar o mínimo do mínimo aqui nessa missão, viu? Deixa eu ver qual shinobi está disponível para pegar emprestado aqui. Pra falar, eu tinha mandado pra veterana, então de certa forma tava numa dificuldade difícil. É. É que no Long War é foda, cara. No fácil do Long War você já tá jogando no difícil, basicamente. Isso que é complicado. Cara, eu vou trazer essa chave só por segurança. Sem muitas expectativas. Achei tão legal isso aqui de você poder modular a chave, cara, colocar a arma que você quiser em cima. É muito foda. Leva um Magic Kit. Deixa eu fazer um Gremlin 2 pra você. Eu acho que eu já liberei o 3 dele também. Cadê? Mark 3 aqui. É barato até fazer. Ah, não, gasta um resto de sectopod. Tirando isso, ele é bem barato de fazer e é bem bonitinho. Tá, eu vou dar um boost só pra vocês fazerem a missão de boa. E assim a gente evita gastar muita coisa. Aqui já deu, hein? Vamos fazer do Archon King e ver o que vai dar.
Pois é, né? Já que ele não tá reagindo, vai ser isso. Era isso. Salvar aqui, né? Que esse Archon King aí, se ele resolver agir, vai dar uma dorzinha de cabeça, velho. Daqui a pouco a gente sai no soco com ele, velho. A useful aid. Alguém aqui? Não? Alguém aqui? Não também? Alguém pra esse lado de cá? Sim, achei. Essa variação do Archon must surely be the modified subject Dr. Valen had been experimenting on. She didn't have to upgrade their equipment in the process. No wonder these things escaped from the lab. As you command. Getting it done. Ah, tinha gag também, não precisava de subir. Boa tarde, senhor. É, ele está a mimir mesmo. Sei quem tirou a vida dele, no entanto. Esse cara dá uma licencinha a você aí, vai. Tá no caminho. Tome. Guarda pra vida, corno. É, não adianta, ele tá bugado, gente. Sinto muito aí, mas, né? Quando o mod funcionava era muito legal. Só tiro Grazing nessa bosta.
Agora é só na bala até cansar aqui, porque a gente vai dormir, velho. Realmente pode ajudar a Grazy, né, velho? Falando, Brasil, ninguém morreu não, louco. Oxi. O Brasil tá loucaço, mano. Beleza, tá lá. Agora acabou esse tipo de inimigo, então acabou os bichos bugados. Ninguém ouviu os tiros que a gente tava dando sem parar aqui, velho. Deixa o warpão, deixa eu usar aqui. Acho que de qualquer forma dá pra subir aqui de boa. Achei. Caralho, mas tá todo mundo junto, né, velho? Tinha de 7 a 9 na missão? Tem 9 só aqui. Cacetada. Eu puxo ele pra dar uma folguinha pra gente, que tem muita gente pra matar, velho. Tá, andou e marcou, não consegui fazer mais nada. Essa ideia é chatinha. A gente matou um cara, então já era. Imune.
Esse daí eu vejo que chega muito perto de soltar na gente. Esse daí é um problema, mas tava muito longe pra lidar. Muito matar aquele cara desse escudo, viu? Vaca ataque da garra, encerrava o turno, hein? Bom, independente, só pra cá. Tá, agora acho que pode voltar pra cá. Aqui eu vou jogar nesse cara aqui, foda-se. Cara, minha 85 é de fuder. Dois tiros, meu Deus. Oh, que beleza, hein? Agora tem como sair daí. Estases? Essa skill é ridícula, é muito chato. Não tem nada que eu possa fazer pra evitar ela. Parece um cover decente, até iria ali, velho. Só que ele tem também risco de explodir na gente, né? Aí foi difícil. Vou deixar nosso amiguinho tancar tudo aqui, não tá servindo muito bem, velho. Mas se esse cara botar fogo na gente também.
Beleza. Agora a gente pode... Só esperar aí também, que o cara tá de Overwatch lá atrás, você não tem como evitar. Eu já imaginei que alguém ia ir lá flanquear ela. Mas eu preciso muito matar o Priest, então valia a pena. Mas ninguém erra tiro nessa porra, né, velho? Cacete! Obrigado, erra um tiro aí, velho. Tá demais, cara, mano. Ah, não adianta, ó. Hoje tá foda, velho. Full cover, cara. O cara tem low profile, tá no full cover ali, velho. Vamos lá, o que a gente pode fazer aqui agora? Vir pra cá. Pegar aquele ser humaninho ali flanqueado. Bom, aproveitar que isso aqui é 100%, né? Melhor não arriscar, velho. Vem pra cá, esse pixel aqui tá bom. Você foge boa parte dos tiros e não consegue flanquear o cara que tem. Abre a portinha. Sim, senhor. Mais um. O cara fecha a portinha e respeita a loja do cliente aqui, né? Caiu morta quase, velho. É ruim deixar o Lancer por último, cara, mas não tinha o que fazer. Aqui, né? Você não tem visão possível, cara. É, do jeito que tava essa missão aqui, não tem nem o que fazer, véio. É maca, com certeza. Apareceu o Brasil inteiro de uma vez só, velho. Ainda assim, a gente ia ter que matar bem os caras, mas, pô, é muita gente, velho. Missãozinha, viu? Que missãozinha.
Pior que tava realmente todos os grupos ali de uma vez juntos. Tá aí, a pose que vocês nunca vão ver o do Guy fazendo na vida dele, né? Que vida, né? Na real ele tá morto. Advent officials announced an increase to this month's recruitment quotas. Citizens are encouraged to voluntarily visit their nearest recruitment center. Remember, only together can we build a better tomorrow. O pior ainda é que aquele grupo de Advent tinha um de cada, cara. Aí cada Advent, se você deixar vivo, tem um problema. Se você deixar o Gunner vivo, ele é o que tem maior DPS ali, de arma dele dá mais dano. O Priest é o que mais te atrapalha porque ele pode stunar você e buffar um outro carinha. O Stun Lancer pode dar uma espadada em você que dá muito dano e deixar você atordoado. O Comandante te marca e aumenta a chance de acerto. O Sentry dá tiro e fica em Overwatch no mesmo turno. Qualquer um que deixasse vivo ali é da bosta. From the resistance is becoming one of our most trusted veterans. It's a test. Tá, meio que pegou o último ponto aqui, vamos colocar. Tira em cone que ataca alvo sem armadura. Tiro de arc thrower que pula até 4 alvos. Se eles tiverem 6 quadrados dentro de cada perto um do outro. Ou aumentar em 2 o ponto da arma de dano. Vamos aumentar a arma, vai. Now that we have recovered one of Dr. Valen's test subjects, I can begin an autopsy on the specimen as soon as you get. Vou deixar que eu já te dou aí, Taigan. Aqui ainda não nada. Carapaz plating. 5 pontos de armadura. E agora aqui, hackear a parada. Ó, tem 9 ceremonias. É só tomar cuidado com o Priest que o resto não estuda a gente. E o Lancer também, né? O resto é ignorar com o Shinobi, passar escondido com o outro e hackear e vazar. Vamos lá. Ah, é, tem que pegar uma caixa, é verdade. Quando não é na região, eu sempre esqueço. Pô, pior que um desenho que eu queria muito reassistir é esse do G.I. Joe que eu assisti na infância, que eu conheci o Snake Eyes lá. Mas eu não acho lugar nenhum, velho. Uma qualidade boa que não seja horrível. Era o G.I. Joe Sigma 6, né? Esse desenho era muito bom, velho. O bagulho passava no Jetix.
Mesmo layout da outra. Da outra missão que a gente fez. Eu venho até aqui. Não dá pra ver nada. Então, mas lá a qualidade estava horrível do que eu tinha achado, velho. Por que tá revelado, mano? Nem quebrei nada. Sabemos que dá pra hackear daqui, né? Na verdade daqui, atrás desse banco. Então já vou jogar o negócio ali. Calma, me manda aí que eu vejo se é isso aí. Acabou-se, amiguinhos. Dá licença. Quase, velho. Valeu, falou. Finalmente uma flawless, né, velho? Ganhei um suppressor. Deixa eu ver se era esse. G.I. Joe Renegades. Ah, mas esse aqui é gringo, né, velho? Não vai ter dublado. Eu queria achar dublado, cara. A dublagem é muito boa desse desenho. Mas se não tiver, eu assisto por aí mesmo. Deixa eu ver. G.I. Joe Sigma 6, todos os episódios, season completa. É isso mesmo, então. Eu vou até me inscrever aqui, depois eu vou ver, velho. Nunca assisti legendado, não. Quer dizer, áudio original, não é nem legendado. Esse G.I. Joe Renegades eu não assisti, não. Faz ideia qual que é esse daqui.
Mas o Sigma 6 eu recomendo, cara, é muito legal, velho. O protagonista é dublado pelo Goku, que é o Duke. Aí estão perdidaço, né? Sabe como é que é? Poxa, o Chive consegue. O Chive Scout consegue jogar gancho. Ah não, pera. Eu achei que era pra ele subliterar. Não, ele pra ele puxar o inimigo até ele. Interessante isso aqui, hein? Mas o Snake Eyes é bom demais, mano. E o pior é que, cara, o Snake Eyes é um personagem tão legal assim, que você botar no filme de ação. Aí teve lá o primeiro G.I. Joe, né, que é a origem de cobra, é bem merda o filme, mas tipo assim, é divertido, você assiste numa tarde ali, sem compromisso, mas você se diverte um pouquinho. E aí depois eles fizeram, não, vamos criar o universo dos G.I. Joes, né, eles queriam fazer todos os G.I. Joes, tipo fazer um universo Marvel de G.I. Joe, sabe? Aí o primeiro que eles fizeram filme solo foi o Snake Eyes. E caralho, o filme é uma merda, velho, mas não é nem uma merda divertida. E cara, o Snake Eyes, a primeira coisa que você aprende sobre ele... é que ele faz voto de silêncio, porque... eu não lembro se é porque mataram o pai dele ou se é porque mataram o mestre, acho que é porque mataram o mestre. Aí depois ele faz voto de silêncio e é isso pra vida toda. O cara fala pra caralho no filme, velho. O cara não para de falar um segundo no filme, parceiro. O cara não para, é chato pra caralho. Meu Deus, cara, você faz voto de silêncio e fala mais que eu, velho. É foda, mano. Os caras não sabem o que é voto de silêncio, eu acho. Cadê o negócio que tava pegando? Ué, onde que era o negócio que eu tava pegando? Aqui. Avenger plotting new course. Calma aí, velho. Deixa eu pegar o item lá, na moral. Aqui tem Lost, hein? Tá na hora da Umbrella voltar pra campo. Tá, vamos ver essas armaduras que vocês estão aí, porque pelo amor, né? Aí vocês ficam tirando a roupa, né, mano? Tá, eu vou precisar fazer. Quase que eu cliquei pra desequipar a barraca. Esse Warsuit, eu tenho um técnico aqui, não tenho? Que ele deixa usar uma heavy weapon? Logo não é o que eu queria então. Então é o Exo Suit? Ih, rapaz. Não tá aparecendo arma pesada pra equipar.
mas deveria estar aparecendo. Sei lá o que que deu. Bom, então eu preciso de 3, 4 Predator. Confere. Nem parece que tem tudo isso de soldado, velho, você é louco. Como é que falta tanto essas coisas? Pare de trocar a roupa sem eu pedir, inferno. Ai, meu Deus. Essa coisa verde. Certo. Essa carapaça plate é uma peça gigantescamente gigante. Vai dar trabalho fazer isso aí, mas se a gente conseguir caçar uns mutos aí e pegar os corpos dele, vai valer bastante a pena fazer várias. Bora. Sky Ranger in position for deployment. Agora eu posso mais pegar o item lá, jogo? Você permite? Suppose since that worked, we might as well keep it up, Commander. This latest piece of intel on the Chosen might prove useful. Agora a última. And we might just make you an honorary Reaper. It's going so well. Sounds like my Reapers can take on some new orders. A gente precisa esperar a Maggie voltar dos experimentos dela. Recrutar Templários. Eu queria recrutar, na verdade, um Skirmisher para poder fazer o Predador. Que ainda não apareceu. Eu já tô com dois Templários. Vou conseguir pegar pontos de habilidade de novo, que tinha dado errado. Ver se agora vai. I think you will find our results have exceeded expectations. Tigran está ansioso para ultrapassar os limites das armas de plasma que criamos até agora. Embora eu concorde que temos que ter cuidado ao trabalhar dentro dos limites da nave, ainda acho que não podemos deixar que dificulte nosso progresso. Os alienígenas vão enviar o que puderem atrás de nós e devemos estar preparados. Com isso em mente, desenvolvi algumas melhorias no projeto do rifle de plasma principal que devem permitir o aumento da potência sem aumentos substanciais de peso. Com a intensidade adicionada, também pode ser possível dividir o campo de direcionamento em um fluxo de projétil com várias tomadas. Acho que a variante mais pesada será mais adequada para os granadeiros, que eles não parecem tão preocupados em carregar munições instáveis. Faz sentido. Illyrium Phase Cannon. Vamos fazer a autópsia do Rearchon agora. Although I had seen the biomechanical horrors deployed by the aliens during the initial invasion, these creatures appear to be something else entirely. Possessing a certain flair, not typically found amongst the aliens, I found this creature to be of great intelligence,
masked by the incredible hold of the Elders. Tá certo. Não entendi o que eu tava pintando pra fazer a missão, você já tava numa missão. Uma seca em curso nessa região permitiu que ventos fortes descobrissem uma nave alienígena, provavelmente abatida durante a invasão inicial, cerca de 20 anos atrás. Após uma pesquisa aérea completa, conseguimos localizar uma pequena abertura para nossa equipe entrar e recuperar os materiais alienígenas. Ok. Setting course for Sector 2, Australia. Australia. Eu não mandei ninguém aqui ainda porque eu estou focado em matar o Hunter primeiro, né? We have made a number of new discoveries, Commander. I have come to firmly believe that. Deixa eu parar de falar para eu ler. Vital ambition left without the Commander to maintain some semblance of reason led her to pursue a path of research that was as misguided and regrettable as my own service had been. Tá. A variante Arcon modificada, conhecida pela Dra. Valen como Alpha, não só foi geneticamente alterada, mas também atualizada de acordo com equipamentos diretamente ligados às suas habilidades incomuns. Novamente, tenho que questionar a lógica de fornecer capacidades ofensivas aprimoradas a espécies exóticas tão hostis, mesmo que Valen pretendesse usar essas criaturas contra seus antigos mestres. Embora eu tenha tido pouca exposição aos predecessores biomecânicos rudimentares do Arcon moderno, posso afirmar com certeza que o Alpha de Valen é sem dúvida mais avançado física e tecnologicamente que qualquer uma das versões anteriores dos alienígenas dessa espécie. Pelos nossos relatórios de campo, parece que a criatura tinha uma propensão aterrorizante para agarrar seu alvo antes de subir rapidamente em grande altitude e depois deixar a vítima indefesa. Acredito que nossas tropas prestaram um grande serviço na eliminação dessa ameaça em particular. Ok, armadura Icarus. Após um exame cuidadoso do cadáver do Rei Archeon, é possível construir um conjunto de armaduras que incorpore seus sistemas únicos de propulsão a jato. Beleza. Tá, por último agora, fazer isso aqui então, Storm Gun. I agree. That is an important task, Commander. E o que que vai aparecer aí? Missão de Faceless. Setting course for Sector 10, Eastern United States. Vou fazer South Park hoje. Preguicinha de jogar Warhammer, na moral. Minha overdose de elfos não tá deixando me divertir mais, né? Tô quase jogando forçado. I'll be back.